Uma das localidades históricas no que toca aos projetos construídos com fundo do PIME. É aqui onde foi inaugurada a primeira infraestrutura do país. Trata-se de uma escola com 12 salas de aula. Está bem melhor, os alunos também estão lá vindo e a escola tem mesmo boa indesia. E também o funcionamento da educação está lá indo mesmo futuramente, então temos um bom positivo do número de alunos. Na verdade, está a haver progresso académico. os alunos estão mesmo a render para que a população deixe de percorrer longas distâncias à procura dos serviços de saúde, atendendo as dificuldades da via. Em Catacala está a ser construído, com fundo do plano integrado de intervenção nos municípios, um centro com capacidade para 30 camas. A cada dia que nasce mesmo, a pessoa quando fica doente vai correr lá. Uma, um hospital grande que ainda mesmo a Lúbia ainda não tenho. Isso é nosso agradecimento. Eu me sinto muito feliz, sim, porque é o bem-estar para a nossa comunidade. Aos poucos, a localidade vai crescendo. No âmbito das suas ações sociais, os empresários também dão seu contributo. Vamos fazendo a manutenção às vias, no campo da saúde também já foi feito alguma coisa, na parte da educação em simultâneo. Eh, presença permanente eh, em algumas emergências de, do nosso povo, da nossa população, nunca viramos as costas à nossa população. Eh, dentro das possibilidades, vamos dando o nosso contributo eh, a, toda, a toda a comunidade. A carteira do PIME em Areia conta com 11 projetos inscritos, dos quais dois inaugurados.